Joana Ginete Carvalho Bumbo, mais conhecida por Joana Eugénia, tenho 28 anos de idade e trabalho como modelo há 8 anos. E hoje, por meio desta, eu quero passar aquilo que é a minha experiência para você que pensa em desistir e para você que já desistiu dos teus sonhos. Eu quero dizer para você que eu entrei no mundo da moda não porque era um sonho meu, nunca foi um sonho. Comecei a trabalhar como modelo e fui ganhando gosto. Me apaixonei pela profissão e eu estou aqui, continuo. E não é porque eu não encontrei dificuldades. Eu tenho muitas dificuldades. Eu já li comentários que magoavam muito e que quase que me faziam desistir daquilo que eu estava a fazer. Mas eu sabia que eu tinha metas e objetivos, né, a cumprir. Fui à luta, não parei. Não parei por comentário nenhum, continuei, porque eu faço por mim, não pelos outros. E quero dizer que a moda é uma profissão digna como outra qualquer. Você que tem um sonho, pensa em desistir, ou já desistiu, não desista, vai à luta. Viva um dia de cada vez. Porque barreiras e tentações você vai encontrar sempre no seu dia a dia. Palavras desnecessárias você vai ouvir para que te desmotivem. Você a deixar a desistir dos teus sonhos. Não desista. Corre atrás. Vai, porque você tem metas. Você não está aí pelos outros. Você está por você. Percebe?